felizes da natureza, onde qualquer ser humano gostaria de estar.
Olá, boa noite a todos. Vocês estão com o microfone desligados aí? Tudo bem com vocês? Dalva, Verbênia? Boa noite. Estou no carro, mas estou Bênção. indo. Irmão Enoque, Séries, iPhone 11 ali, que eu nunca decoro quem é. Muito bem, queridos. Uma alegria estar com Acho que é vocês. iPhone 11, Oi, acho que Dalva. é Sheila. É isso mesmo, Sheila. Muito bem, boa noite também para ela, para todos, né? Ela é Sheila! do meu trabalho. É uma princesa do nosso trabalho. Deus te abençoe, Sheila. Seja sempre bem-vinda, viu? Muito bem, queridos. Nós estamos numa jornada muito especial, e tanto de estudo de todos os dias de um capítulo aqui do livro Herdeiros do Reino, tem sido uma bênção, né? Todos os dias, tanto estudarmos individualmente em família e também compartilharmos juntos. Hoje nós vamos fazer uma breve recapitulação aqui. Depois, então, vamos para o nosso tema de hoje. Nosso tema de hoje. O tema aqui do hoje. Nosso tema de hoje é a verdadeira prosperidade. Todos os capítulos estão sendo maravilhosos de se estudar, mas o de hoje aqui trouxe uma lição extraordinária. Extraordinária. A verdadeira prosperidade. Queria começar com uma oração. Vamos orar, queridos? Vamos falar com Deus e aí em seguida a gente vai aqui para o nosso estudo. Senhor nosso Deus e querido Pai, nos alegramos em Tua presença, em poder meditar na Tua palavra, crendo de que quando meditamos na Tua palavra, nós ouvimos a Tua voz. Limpa-nos, nos purifica, perdoa os nossos pecados, tudo aquilo que magoa o teu coração. Que a nossa vida seja purificada e seja uma vida que reflita o caráter de Cristo. Ajuda-nos, Senhor, a entender os princípios da tua palavra e que a nossa vida esteja em conformidade, harmonia com o desejo do teu coração. Oramos pedindo também o perdão dos nossos pecados, pedindo que a luz da tua graça, do Evangelho de Cristo, alcance a pessoas que nós amamos, conhecemos e desejamos que também conheçam esse Jesus maravilhoso. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Muito bem. Se vocês me ouvem bem, não me ouvem aí? Estão me ouvindo bem? Enoque Séries aí, estão me ouvindo bem? Graças a Deus. Muito bem, muito bem. Então, vamos lá. Uma boa noite também para a dona Ivonilda Bandeira, que está aqui conosco. Deus abençoe a senhora, viu? Deus te abençoe. Eu quero começar aqui, gente, com uma recapitulação, tá? Breve, talvez não vá ser aquele estudo mais longo, né? De todos os dias aqui de recapitulação, seja mais bem pontual, até por conta do nosso estudo também de hoje. E no final também vamos abrir aqui para pedidos de oração. Quem tiver algum pedido especial de oração, a gente orar também no final. Nós vimos hoje sobre a verdadeira prosperidade. Nós vimos ali o testemunho, né, que a Bíblia nos apresenta sobre a grande prova de fé dos amigos de Daniel.
não é? De Misael, de Ananias, de Azarias, que tiveram seus nomes trocados no Egito, aliás, na Babilônia, perdão, por Sadraque, Mesaque e Abidnego. Naquele momento em que eles são convocados ali a prestar reverência, a adorar a imagem, a estátua do rei Nabucodonosor. E eles se recusam a se dobrar na hora devida ali em que é anunciado pelos sons dos instrumentos. E essa desobediência logo foi informada ao rei Nabucodonosor. E ele fez uma dura ameaça. Daniel 3:15 diz que ele perguntou, né, se não adorarem, aliás, afirmou, se não adorarem, serão no mesmo instante lançados da fornalha o fogo ardente. O texto aqui no terceiro parágrafo da página, da primeira página desse capítulo aqui, que é a página 55, diz assim: sabe o que o rei estava dizendo? Ser fiel é arriscado. Ser fiel é arriscado. Em que sentido ser fiel é arriscado? E aí tem outra pergunta. Vocês estão dispostos a correr risco? Até aquele momento, Sadraque, Mesaque e Abidnego estavam em silêncio. Mas quando o rei disse, quem é o Deus que poderá livrar, os poderá livrar das minhas mãos? Os três não conseguiram ficar calados. O rei havia afirmado que a fidelidade deles não daria um bom resultado. Pois na concepção religiosa de Nabucodonosor, só valeria a pena ser fiel a um Deus que demonstrasse poder com livramento. Olha só que coisa extraordinária. Para o rei, o Deus dos hebreus não tinha capacidade para livrá-los. E o texto continua dizendo, muitas vezes achamos que Deus é mais parecido com o Deus que Nabucodonosor, o Deus, né, de Nabucodonosor, do que com o Deus dos três jovens. E isso é verdade. Para Nabucodonosor, só vale a pena servir a um Deus quando ele demonstra o seu poder, né, em livrar os seus súditos. Mas a visão que Daniel tinha e seus amigos tinham de Deus era uma visão diferente. O texto diz que nós corremos o risco de achar Deus mais parecido com Nabucodonosor do que com o Deus daqueles jovens que estavam dispostos até a morrer, mas não abandonar sua fidelidade. Bom, eles responderam, né, o texto apresenta aqui, menção da Bíblia, Daniel 3, 16, 18. Resposta deles ensina algumas verdades, entre elas, Deus, o Deus de Israel, é capaz de livrar e socorrer. E segundo, não o servimos por causa do livramento, mas por ele ser nosso Deus. A maior recompensa de quem é fiel não é a bênção de Deus, mas o próprio Deus. Lá atrás, já na última página, diz, na penúltima página, faz uma menção sobre o céu. Textos lindos aqui sobre o esplendor que será ver o céu. A linguagem humana ainda não foi capaz de descrever, quando Jesus voltar, as cenas, Jesus coroando com uma coroa específica a cada ser humano salvo. E aí, uma última pergunta no texto de hoje nos faz refletir: você acha
que alguém que está esperando viver esses momentos, ou seja, os momentos felizes de encontro com Cristo, é capaz de se conformar com uma mísera recompensa humana? Diz o texto: os fiéis não esperam recompensas de Deus nessa vida, pois qualquer recompensa terrestre é infinitamente menor que a recompensa que eles já receberam pela fé em Cristo Jesus. Queridos, nós, a grande lição de hoje, extraída aqui da história de Sadraque, Mesaque e Abednego, é que eles não serviram a Deus com interesse no livramento e nas bênçãos. Eles serviram a Deus porque aprenderam que Deus era o único e verdadeiro Deus. A verdadeira prosperidade está em servir a Deus sem interesses, apenas desejando a presença dele. O segredo da verdadeira prosperidade não é servir a Deus com interesses, mas servir a Deus sem interesses. Servi-lo por ele ser nosso Criador, Mantenedor e Salvador, e isso já basta. Para servi-lo, adorá-lo, honrá-lo e somente obedecê-lo por toda a vida. Que Deus nos abençoe. Amanhã faça o estudo da leitura do capítulo 12, uma bênção também. E vamos continuar essa jornada até 3 de março, 21 dias. Estamos no 11º dia, então temos pela frente aí mais 10 dias. Mais 10 dias, até o dia 12 de março, quando concluímos, que vai ser um momento muito especial. Mais 10 dias, e então nós vivemos essa experiência com o livro Herdeiros do Reino. Muito bem. Eu vou aqui agora, gente, abrir o estudo de hoje. Minha tela vai fechar aqui. Eu peço licença de vocês para poder abrir aqui a minha tela, tá bom? Eu vou só tomar o cuidado aqui, gente, nessa hora. Eu vou fechar aqui os microfones todos, mas vocês podem abrir depois, caso tenham necessidade de comentar alguma coisa, tá bom? É porque para eu fechar aqui, eu preciso... A minha tela fecha aqui no seu áudio. Deixa eu... Só um segundo. Deixa eu buscar o capítulo 7 aqui. Bem. Agora deixa eu voltar para o Zoom e compartilhar a tela aqui. Aí vocês me avisem, por favor, se a tela vai aparecer devidamente partilhada. Vocês estão vendo o texto? Está bem na tela de vocês? Alguém abre o microfone e me dá um ok, por favor, que nessa hora eu não estou vendo mais as imagens de vocês. Estamos vendo. Estamos vendo. Muito bem. Muito, muito obrigado. Bom, nós estamos estudando todas as quartas o mistério da profecia, esperança para um mundo em crise. Já é a 7ª semana que nós estamos estudando. Há 7 semanas atrás, nós não imaginávamos que o mundo estaria mergulhado numa crise ainda pior. Veja, nós estamos ainda atravessando a pandemia e não imaginávamos que seria possível, por exemplo, uma guerra. Uma guerra insana, uma guerra em nome do medo, uma guerra em nome do desejo de supremacia, de poder. Mas nós sabemos que neste mundo, depois dos acontecimentos da profecia bíblica, não se levantará outro reino dominante no mundo até que Jesus volte. Muito bem. O capítulo 7 do nosso estudo
tem por título Olhe para Cima. Para onde você está olhando? Em que direção você está olhando? Para onde nós dirigimos o nosso olhar é um indicativo da direção para onde está indo a nossa vida, as nossas escolhas. Esse estudo que nós vamos fazer agora, ele apresenta o papel de Jesus como nosso intercessor no santuário celestial. Então, em seu ministério no santuário do céu, Jesus provê graça e salvação a todos os que creem nele, pela fé. Não dependemos, diz o texto, de sacerdotes, templos, terrenos. Devemos olhar para cima e entrar perante o trono da graça de Deus, onde Jesus, nosso sumo sacerdote, intercede por nós. Muito bem. Você viu que no texto falou sobre templos? Então vamos ver o significado dos templos, uma vez que era no tabernáculo ou no templo, em que o sumo sacerdote no passado, ele exercia o seu ministério nos templos, e fez fazendo uma aplicação ao nosso tempo, aos nossos dias, a atuação de Jesus lá no santuário celestial. Como se dá essa comparação, né? Vamos ver, então, templos humanos na Terra. Jerusalém abriga três das maiores religiões do mundo. Jerusalém abriga o judaísmo, o cristianismo e o islamismo. Aqui nós estamos vendo, então, uma mesquita. Então, templos humanos na Terra. Cada uma reivindica Jerusalém como parte importante de sua herança religiosa, ou seja, aquelas três grandes religiões. Hoje, todas elas olham para Jerusalém e principalmente para o monte do templo, onde atualmente fica o domo da rocha dos muçulmanos. Na realidade, todos os olhares estão sobre o templo na Terra. Então, você tem aí no monte do templo, hoje, atualmente, fica essa mesquita islâmica. Né? O texto diz que todos os olhares estão sobre o templo na Terra. Os judeus e o templo. Em Israel, o movimento do judaísmo pretende construir o terceiro templo. Salomão construiu o primeiro templo, que foi destruído pelos exércitos de Nabucodonosor. Zorobabel construiu o segundo templo, ampliado por Herodes, e este foi totalmente destruído por Tito em 700, ou 70, aliás, depois de Cristo. Para uma linha do judaísmo, o retorno de Israel só será cumprida perfeitamente quando um terceiro templo for construído em Jerusalém, sobre o monte do templo. A pesquisa publicada por importante jornal de Israel diz que um terço dos israelitas acha que Israel deveria construir o templo no monte do templo. Tem grupos que estão, bom, instruindo seus jovens nos minuciosos deveres do sacerdócio para ministrar no templo reconstruído. Olha só que coisa. Então, os olhares dos judeus estão sobre o templo. Havia essa relação e ainda há essa relação muito importante com o templo, o lugar onde se é estabelecido como sendo um ponto central desse encontro, dessa comunhão com Deus. Bom, templos humanos na Terra. Nós temos, por exemplo, os muçulmanos e o templo. O domo da rocha
que é o templo da cúpula dourada dos muçulmanos em Jerusalém, nós vimos na imagem anterior, construído no sétimo século, é o terceiro local mais santo do mundo islâmico, depois de Meca e Medina, na Arábia Saudita. A cúpula foi construída no local exato do antigo templo judaico, tão sagrado para os judeus. Hoje, toda a área do monte do templo é considerada sagrada pela maioria dos judeus. Muçulmanos acreditam ter sido ali que Abraão iria sacrificar Ismael, o filho da promessa, na interpretação islâmica. E também teria sido ali, creem eles, que Maomé teria tido uma visão e subido aos céus um cavalo branco. Portanto, os olhares dos muçulmanos estão também sobre o templo. Mas o templo e o anticristo, né, ou o anticristo e o templo, de acordo com alguns escritores cristãos, o terceiro templo será reconstruído. Isso quando o anticristo, líder de uma confederação mundial semelhante à União Europeia ou às Nações Unidas, garantir um tratado de paz entre as nações modernas de Israel e seus vizinhos após uma guerra global. O anticristo, acreditem, usará o templo como um meio para se autoproclamar o Messias, exigindo a adoração da humanidade. Segundo entendem, isso finalmente levará à última guerra mundial, o Armagedom. Acham que a reconstrução do templo será o sinal do fim. Os olhares de muitos cristãos também estão sobre o templo. Mas então chegamos até a pessoa de Jesus. Qual era a relação de Jesus com o templo? Será que isso nos ajuda a entender hoje a reação de Jesus no santuário celestial por nós? Então, por exemplo, a mulher samaritana perguntou a Jesus onde deveria adorar. E Jesus disse que a adoração não se restringe a um espaço geográfico. Não neste momento e nem em Jerusalém, disse Jesus, mas em espírito e em verdade. João 4, 21-23. No Monte das Oliveiras, Jesus falou do templo, eis que a vossa casa vos ficará deserta. Por fim, quando Jesus foi crucificado, o véu do templo que separava o lugar santo, o Santíssimo, foi rasgado e a glória de Deus deixou o templo. Muito importante a gente refletir sobre isso. Então, não importa se o templo de Herodes será reconstruído ou não, na Bíblia, o templo de Israel não tem mais significado na profecia bíblica. Ou seja, aquele templo já foi destruído, não tem mais significado. Não há mais necessidade dele. Então, ainda sobre esse templo de Herodes, Jesus declarou, não ficará pedra sobre pedra, serão todas derrubadas. Muito bem, essa profecia foi cumprida quando os romanos destruíram Jerusalém em 70 d.C. A maioria dos líderes religiosos não conseguiu entender que o templo, com seus sacrifícios e sacerdócios, apontava para Jesus. Como resultado, eles perderam seus privilégios especiais com o povo escolhido de Deus. Mas olhando para o templo celestial, o que é que nós podemos aprender? Hoje a nossa atenção está no templo. Mas que templo? Um templo celestial. Tem aí uma imagem do lado para você usar a criatividade e se imaginar ali. O destino eterno da humanidade está ali.
o templo que decide, é o templo celestial, é o santuário celestial. Bom, tem uma passagem agora de Hebreus 8, 1 e 2, que diz assim: ora, o essencial das coisas que temos dito é que possuímos tal sumo sacerdote que se assentou à destra do Todo-Poderoso, da majestade nos céus, como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu e não o homem. Então, olhando para o templo celestial agora, nossos olhos precisam estar fixos em Jesus Cristo, nosso sacrifício é eterno e grande sumo sacerdote. Não devemos buscar luz em Israel terreno, mas em Jesus ministrando no céu. Um livro na Bíblia foi dedicado ao ministério de Cristo no santuário. Diz aqui o texto, né? Então, e esse livro nós temos na Bíblia, especialmente o livro de Hebreus, ele é dedicado a falar sobre o ministério de Cristo no santuário celestial. Então, é o ministério de Cristo, ou de Jesus, como sumo sacerdote, que examinaremos a seguir. Bom, Jesus no santuário celestial. E aí tem uma imagem que faz, né, a gente imaginar como que é Jesus no santuário celestial. Entender e receber os benefícios que Jesus nos oferece em seu ministério no santuário. Por isso nós temos esse privilégio, que é entender e receber dos benefícios que Jesus nos oferece em seu ministério. Entender o que Jesus faz lá é trocar a frustração da derrota pela alegria da vitória. E o tema do livro é Hebreus. O tema do livro de Hebreus é Jesus é melhor. O templo de Jesus no céu é melhor do que o templo terrestre. O sacrifício de Jesus na cruz é melhor do que o sacrifício de animais. O ministério sacerdotal de Jesus é melhor do que o ministério de sacerdotes terrestres. Nós vimos isso aqui na lição, gente, na lição da Escola Sabatina aí, de uma, duas semanas. Então, a palavra-chave no livro de Hebreus é acesso. Pelo ministério de Cristo, temos acesso ao completo, seu completo perdão. Temos acesso ao seu poder que capacita. Temos acesso à sua presença, acesso às suas promessas que não falham. E nós vamos estudar, então, esses quatro aspectos do ministério sacerdotal de Jesus Cristo, e nós nos alegraremos. O primeiro aspecto de Jesus em sua relação com o templo é temos o perdão completo. Jesus, filho de Deus, tornou-se filho do homem para que nós, como filhos dos homens, nos tornássemos filhos de Deus. Hebreus 4:14 diz, tendo, pois, Jesus, o filho de Deus, como grande sumo sacerdote, que adentrou os céus, conservemos firmes a nossa confissão. É um chamado de permanecer firme aqui, sabendo que Jesus é o nosso sumo sacerdote, que intercede por nós. Então, dentro desse primeiro ponto ainda, né, temos perdão completo. A ênfase de Paulo em Hebreus está na expressão conservemos firmes, ou seja, agarremos, nunca desistamos. Por meio da encarnação, nosso Salvador viveu. Por meio da encarnação, nosso Salvador viveu nossas tentações e necessidades. Hebreus 4:15 diz: porque não temos sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Antes foi ele tentado em todas as coisas. A nossa semelhança, diz o texto, mas sem pecado. Jesus, no santuário celestial, o fato de Jesus ter estado ali faz toda a diferença. Não existe nenhuma experiência humana sobre a qual ele não possa
dizer, entre aspas, eu sei o que é isso. Isso é verdade. Quando nosso coração está ferido, quando a vida nos enche os olhos de lágrimas, quando a culpa pesa sobre nós, quando a condenação envolve-nos, encontramos refúgio no Cristo que esteve aqui. O texto aqui dessa página continua dizendo: com todos os olhos fixos em Jesus e no ministério do Santuário Celestial, nós podemos deixar para trás a culpa e receber a sua graça e perdão. Amém por isso? Se você precisa conversar com Deus, abrir seu coração para Deus, sabe que Jesus Cristo, ele está ali, pronto a nos encontrar, a trazer refúgio para aqueles que creem no Senhor Jesus como sacerdote celestial. Então, o segundo aspecto é temos poder que nos capacita. No santuário celestial, encontramos não somente o perdão para o nosso passado, mas também o poder para o presente. Nós descobrimos não somente libertação da culpa do pecado, mas livramento do poder do pecado. Isso é interessante, né? A libertação nossa não é somente pela culpa e daqui a pouco estarmos de novo lidando com isso. A nossa libertação é do próprio pecado, não apenas da culpa. A culpa é consequência do pecado. Nós não lutamos para vencer a culpa, nós lutamos para vencer o pecado. Jesus, no entanto, tem o seu sacerdócio imutável. Por isso também ele pode salvar integralmente os que por ele se chegam a Deus, vivendo sempre para interceder por eles. Então, a intercessão de Jesus no santuário celestial tem o poder de salvar todos os que abriram o coração para a sua graça. Jesus é e será para sempre nosso intercessor e nosso sumo sacerdote. Caminho a Cristo, página 51 e 52, diz: Jesus deseja que nos acheguemos a ele como estamos. Pecaminosos, desamparados, dependentes, nós devemos ir a ele com todas as nossas fraquezas, nossas imprudências, pecaminosidade, devemos ir arrependidos, lançar-nos aos seus pés, e ele se alegra ao nos envolver com seus braços de amor, cruzar, curar nossas feridas, nos purificar de toda impureza. Que maravilha, né? Saber que temos um Jesus maravilhoso que nos transmite a sua graça. Bom, Jesus, santuário celestial, onde estão fixados os nossos olhos? A pergunta. Em algum templo terrestre, não nós olhamos para Jesus no santuário celestial, é a resposta. Não, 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 não. Nós não estamos olhando para as coisas desse mundo, nós precisamos olhar para Jesus, olhando firme para o autor e consumador da fé. O terceiro aspecto, nós temos a presença de Deus. Ao olhar para o santuário celestial, vamos à presença de Deus. Ele também olha para nós e nos estende a sua poderosa mão. Veja outro texto de Hebreus 6, 17 a 20. Corremos para o refúgio, a fim de lançar mão da esperança proposta, a qual temos por âncora da alma, segura, firme e que penetra além do véu, onde Jesus, como precursor, entrou por nós, tendo se tornado sumo sacerdote para sempre. Amém. Nós temos a presença de Deus. No antigo Israel, somente o sumo sacerdote podia entrar na glória da presença de Deus, e somente uma vez por ano, no dia da expiação. Mas, felizmente, você e eu, pela fé, temos acesso à presença de Deus no santuário celestial. Lá o coração fica confiante de que teremos sempre a presença de Deus. O quarto aspecto que aprendemos é que temos promessas que nunca falham. Olhando para o santuário celestial, também nós encontramos as promessas de um Deus que nunca falhou. Capítulo 11 de Hebreus relembra os
heróis da fé encontrados no Antigo Testamento. Eles enfrentaram desafio, guerras, perseguições, provações, mas se agarraram às promessas de Deus. A Bíblia diz que todos estes morreram na fé sem ter obtido as promessas, vendo-as, porém, de longe, saudando-as, confessando que eram estrangeiros e peregrinos sobre a terra, diz Hebreus 11, 13. No seu coração, ansiava a terra prometida. E assim como as promessas de Deus animaram o seu coração em tempos de provação, eles também, ou elas também, animaram nosso coração. Diante de todas as inquietações, conflitos, segurança do mundo, pela fé, nós entramos no santuário celestial. Lá o nosso coração fica confiante, porque as promessas de Deus não falham. A cada ano em Israel havia uma cerimônia chamada Yom Kippur, o dia da expiação, que tinha 10 dias de preparação espiritual do povo. Era como uma auditoria, não para descobrir se alguém havia pecado, descobrir se não havia dúvida quanto a isso, mas para mostrar quem havia aproveitado a promessa de perdão. O povo se reunia em volta do santuário, mas eles eram muito mais do que espectadores. Enquanto um sacerdote entrava em lugar do povo, na presença de Deus, as pessoas tinham que afligir sua alma. Isso significava um exame de consciência, uma recapitulação do ano que passou, uma reafirmação de sua sinceridade e arrependimento. Os 10 dias de preparação deviam ser usados para acelerar ou acertar contas, pedir perdão e pôr as coisas em ordem. Qualquer um que não se afligisse no dia da expiação seria eliminado, deixado de fazer parte do povo escolhido. De fato, seriam separados da comunidade de Israel e estranhos à aliança da promessa. E a pergunta é, quem será aprovado no juízo, no grande dia da expiação de todas elas? E de fato, né, diz o texto aqui em cima de Efésios 2, 2, que se nós estivermos separados de Deus, nós, não tendo esperança e sem Deus no mundo, se nós não nos apegarmos às palavras do Senhor. Aquele que cumprir duas condições. A primeira é o sangue sobre o altar. Ou seja, é aceitar o perdão de nossos pecados que Deus nos oferece por sua graça e misericórdia. E a segunda é a aflição de uma alma, uma contínua atitude de arrependimento. Sinceridade e contrição. Não aceitamos o pecado em nossa vida. Mateus 25, 31, 33 diz: Cristo disse que quando vier em sua majestade, todos os anjos com ele, então se assentará no trono de sua glória e todas as nações da terra serão reunidas em sua presença. Ele separará uns dos outros, como o pastor separa os cabritos das ovelhas e porá as ovelhas à sua direita, mas os cabritos à sua esquerda. O que isso significa? Significa que, à primeira vista, essa parábola parece apresentar uma visão do juízo diferente, como se o juízo acontecesse depois da volta de Jesus, diferente do dia da expiação. Mas os dois conceitos se harmonizam perfeitamente. Note que o juízo representado nessa parábola não é um inquérito. As ovelhas não são examinadas. A parábola representa a fase da sentença do juízo. A fase investigativa, pré-advento, já foi concluída. É por isso que a profecia do Apocalipse afirma que é chegada a hora de seu juízo. Enquanto se prega as mensagens angélicas,
antes da volta de Jesus. Então, entendendo Jesus no santuário celestial, o julgamento ocorre nas cortes eternas do céu, antes de Jesus voltar à terra. Nossos olhos estão centralizados no templo celestial e na obra final de Jesus como Salvador, juiz, rei vindouro. Semelhantemente, o apóstolo Paulo diz que na segunda vinda, a trombeta de Deus soará e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Note a expressão mortos em Cristo, isso é, antes que levantem os mortos, já estão classificados como pertencentes a ele. A decisão final foi dada antes dos mortos ressuscitarem, foram julgados antes. O que também é chamado de juízo pré-advento. Existem algumas perguntas fundamentais. Hoje, ao soarem as trombetas de alerta, eu terei colocado as minhas mãos nas de Jesus, minha única esperança? Eu terei, por sincera confissão, pedido perdão por meus pecados e feito tudo pelo Espírito Santo para endireitar minha vida? A pergunta é, você aceita Jesus como seu sacerdote do santuário celestial? João 1 João 2:1-2 diz, meus filhinhos, escrevo-lhes essas coisas para que vocês não pequem. Se, porém, alguém pecar, temos um intercessor junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo. Ele é a propiciação dos nossos pecados. E não somente pelos nossos, mas também pelos pecados de todo o mundo. Você aceita Jesus como sacerdote no santuário celestial? Como sendo seu sacerdote no santuário celestial? Essa é a pergunta que nos é feita no final do estudo de hoje. Nós aceitamos Jesus como nosso sumo sacerdote no santuário celestial. Os olhos da humanidade estão voltados para o templo. Nós hoje olhamos para o templo celestial. No passado, os hebreus, eles olhavam para o templo físico, nós olhamos para o santuário celestial, onde Jesus vive hoje a interceder por nós. Os nossos nomes estão passando nos céus, Jesus está apresentando sua defesa, a sua justiça em nosso lugar. Que maravilha, que bom é saber que temos um Jesus maravilhoso no céu, que intercede por nós, que olha por nós e que nos garante um futuro eterno e de paz. Louvado seja o nome de Deus. Amém por isso? Amém. Muito bem. Amém, muito pastor. Bem. Amém. Muito bem, muito bem. Antes, então, de nós encerrarmos aqui, queridos, deixa eu ver aqui, alguém gostaria de fazer... aqui, olha, tem uma pergunta aqui, a Cláudia faz uma pergunta aqui. Ó, por que as pessoas tinham que se afligir? Porque as pessoas, elas deveriam mostrar externamente a sua tristeza pelo pecado, o seu arrependimento. Então, no passado, havia, inclusive, como instrução da parte de Deus, que o povo deveria se afligir, né? O povo fazia jejuns, o povo praticava a experiência da oração de forma mais intensa, e o povo se afligia. Esse se afligir não quer dizer que o povo ele se autoflagelava, não significa isso. Significa que o povo se afligia no espírito, né? Se quebrantava, estava contrito, triste. A aparência externa deveria revelar o interior, né? Então, eram dias onde as pessoas buscavam distância de tudo aquilo que era impuro. Eles buscavam se consagrar a Deus, e isso
se fazia a partir do entendimento do pecado. O meu pecado me separa de Deus. O pecado é algo ruim, que traz tristeza, que traz dor e sofrimento. Então, eu tinha que demonstrar o meu arrependimento, me afligindo, né? Mostrando a minha aflição, mostrando o meu arrependimento, a minha tristeza. E isso de forma externa. Externa era pedido, era orientação, Cláudia. Agora, eu pergunto, embora nós não precisemos necessariamente demonstrar diante das pessoas isso hoje, mas essa regra de se afligir por conta do pecado, tendo consciência da própria natureza, daquilo que fez, do que cometeu, que magoou o coração de Deus, é um princípio válido para a experiência pessoal até hoje. Até hoje. Por exemplo, quando nós temos consciência do nosso pecado, nós temos que ter a presença de Deus com o coração quebrantado, com o coração aflito. Nós temos que clamar pela misericórdia de Deus. Nós temos que, muitas vezes, inclusive, trocar as orações das palavras pelas lágrimas, clamando ao Senhor pela sua misericórdia e por sua graça. Ainda hoje, deixa eu botar no computador. É necessário se afligir. Vou falar para o web. Ainda hoje, deixa eu só. Ainda hoje é necessário se afligir por conta do pecado. E o se afligir aqui, entenda por sentir tristeza, profundo arrependimento pelo pecado. Embora não seja necessário hoje ritos externos de mostrar para os outros a nossa tristeza, muito embora, obviamente, né, cabe mostrar aos outros o nosso arrependimento. Não na forma da tristeza externa, necessariamente, mas na forma de mudança. Nós demonstramos arrependimento quando nós mudamos de atitude. Agora, na presença de Deus, nós temos que sentir, sim, a tristeza pelo pecado, tristeza por termos abandonado o Senhor em algum momento, tristeza por termos magoado o coração de Deus. Isso é se afligir o coração, contrito, na presença de Deus. Queridos, quando nós falamos sobre Jesus, Santuário Celestial, nós falamos de um Jesus que está intercedendo por nós. Nós precisamos lembrar que o juízo de Deus começa pela casa de Deus. Nós ainda estamos na fase do juízo investigativo. O nosso nome está passando nos céus. Por isso que Deus nos tem chamado hoje de forma urgente a viver uma vida que seja consagrada ao Senhor, porque hoje o nosso nome está passando lá. É o nosso nome. Quando esse tempo ou o ministério de Cristo sacerdotal no santuário celestial terminar e Cristo voltar à terra, a nossa parte nesse juízo terá sido já concluída. Por isso que quando Jesus voltar para declarar o resultado do seu juízo, para aqueles que aceitaram Jesus como sacerdote, intercessor, aqueles que se arrependeram dos seus pecados, que entregaram a vida ao Senhor Jesus, aqueles que se humilharam na presença de Deus e voltaram, o juízo para esses, e eu creio para nós, não será um juízo de condenação, de sentença. Será um juízo para declarar que nós estamos eternamente restaurados, purificados e justificados por Cristo Jesus. O juízo para aqueles que temem ao Senhor é um juízo de vitória. Agora, o juízo para aqueles que não aceitaram o Senhor como Salvador, o juízo para aqueles que temam em aceitar a graça de Deus, temam reconhecer a sua condição, infelizmente será um juízo, um dia, um juízo de condenação
condenação eterna. Que Deus tenha misericórdia de mim e de você, que nós sintamos hoje e todos os dias a tristeza do nosso pecado, tratando isso na presença do Senhor. E então, deixemos que Cristo troque a nossa tristeza pelo pecado, sendo apresentado a Deus em sincero arrependimento e confissão, que o Senhor troque pela alegria da salvação. Amém? Amém. Aqueles Amém. Que temem ao Senhor, aqueles que temem ao Senhor vivem também em alegria, alegria pela salvação. Louvado seja o nosso Deus. Para sempre seja louvado. Alguém teria algum pedido especial de oração para a gente fazer antes de terminar? Nós estamos aqui exatamente a uma hora do início. Eu gostaria que orassem pelo meu marido. Vamos orar por ele. Me lembra o nome dele, por favor, Carl. Batista. Amém. Deixar anotado aqui. Batista. Ele se afastou da igreja, pastor. Ele foi batizado, se afastou. E para voltar, às vezes, é bem complicado. É uma hora do início. Eu gostaria de pedir por carinha. Itna pediu por Sarinha? Ô, Cláudia, eu me coloco à disposição, viu, se em algum momento for oportuno uma visita. Sei que vocês estão congregando lá no Arruda, né? Enfim, então... É. Mas, eu me coloco à disposição também, viu? Fazer uma visita à família, fazer uma visita ao Batista. Tá bom? Obrigada. Vamos orar para a Sarinha também. Aí pediu oração para a Sarinha. Mais alguém tem algum pedido de oração? Vamos encerrar então. Irmã Séries, a senhora pode fazer a oração final, irmã Séries, entregando esses pedidos a Deus. E também agradecendo a Deus pelo ministério de Cristo, o Santuário Celestial em nosso favor. Nós devemos lembrar de agradecer mais por essa gloriosa bênção de Deus. Nós vamos orar. Irmã Séries, a senhora pode orar conosco? Posso sim, pastor. Estou pegando o microfone de Enoque, porque não pode ligar os dois ao mesmo tempo, né? Joia, tudo bem. Senão dá interferência nos microfones. E agora eu estou com o Enoque. Cadê eu que não estou vendo? Sim, Enoque, cadê eu? Estamos vivendo de lado. Estamos vivendo pelo outro celular e também, deixa eu ver aqui. É porque acho que o celular que a senhora está com ele na mão está com a câmera fechada. Abriu agora. Eu ficaria procurando. Tá bom, você orar pelos pedidos e o que mais o senhor falou? Sarinha. Sarinha Batista. E Batista. Batista, que é o esposo da Cláudia, e a Sarinha. Foram os pedidos feitos aqui hoje. Eu vou incluir aqui a família do irmão Inácio. Ele acabou de falecer. Faleceu algumas horas atrás. Oh, meu Deus. Né? E a família está aí. Claro. Vamos orar, sim. Vamos orar. Oremos. Oremos. Senhor, nos céus, nós te agradecemos, Senhor, pelas bênçãos que o Senhor tem derramado sobre cada um de nós. Te agradecemos por esse estudo, Senhor, que ele fique aqui em nossos corações, que possamos agir segundo a tua vontade, segundo os teus servos Sadraque, Mesaque e Abednego. Aliás, os teus servos Ananias, Misael, Azarias e Daniel. Te pedimos, Senhor, aqui uma bênção especial sobre a família do irmão Inácio. Que estão em desespero, Senhor, mas na tua presença tudo se acalma, tudo passa. Amém, Senhor. Pedimos também, Senhor, aqui por Sarinha, né, a nossa linda bebê aí do departamento infantil. Está dodói, Senhor, mas a tua mão poderosa é capaz de logo, logo deixá-la firme, como sarada. Saltando, sarada, brincando. Sarada.
Sim, muito bem, sarada. Te pedimos também por Batista, Senhor. Nós o conhecemos, é um senhor fantástico, não é? É, que ele retorne à tua casa. Ele conhece, Senhor, conhece o caminho, conhece toda a verdade, né? Que ele possa novamente estar conosco, congregando, participando das bênçãos que o Senhor tem derramado sobre cada um de nós. Te pedimos por Nilda, que está aqui conosco, nossa amiga. Juntas. Que o Senhor possa visitar a sua casa, estar com ela, seus familiares, acalentando, abençoando, né, cuidando da sua família e de todos os seus familiares. Te pedimos também por cada um, Senhor, que aqui se encontra, cada membro do EVS, que nós possamos, Senhor, um dia estar contigo, reunidos nas mansões celestiais. Amém, Senhor. Os nossos pecados, fica conosco, nos dá uma noite de tranquilidade, de um sono na tua santa companhia. Te pedimos e te agradecemos, Senhor. Amém. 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 Obrigado. É, Guadalupe está por aí, pastor? Está aqui, está ali do lado ali, irmão. Eu vou chamá-la aqui, vocês vão ter algum momento agora também, né? Eu vou só encerrar aqui, gente, a transmissão pelo YouTube, quem estiver nos acompanhando pelo YouTube. Que Deus abençoe. Próxima quarta, nós voltamos aqui com a nossa classe bíblica, o nosso curso.